Mesmo com preços baixos, o comércio vem sentindo os efeitos da crise econômica brasileira, além da dificuldade de vendas. Em abril deste ano, mais de 60 mil postos de trabalho foram fechados no país. Quem trabalha no Terminal Rodoviário de São Luís confirma a grande dificuldade para o comércio. Seu Bento, que possui uma loja de artesanato, diz que as vendas não atingem 50 reais por dia. Aqui tem dia que eu não vendo 50 reais. Algumas medidas são tomadas pelos comerciantes, mas nem as famosas promoções conseguem Melhorar a situação. Para vender alguma coisa, a gente tem que ser um preço bem básico que dê no, no, no bolso do consumidor.